Deve haver um lugar dentro do seu coração onde a paz brilhe mais que uma lembrança. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you'll feel there's no answer. Sente, chega o tempo de enxugar o pranto dos homens, se fazendo irmãos e estendendo a mão. Hey, heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you. Capaz de soltar a sua voz pelo ar, como prece de criança. If we try, we still see. In this place we cannot feel. Fear of dread, we stop existing and start living. Deixe que esse canto lave o pranto do mundo, se fazendo irmão. E dividindo o pão. Só o amor muda o que já se fez. E a força da paz junta todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. And the dream we conceived and we'll joyful days, and the world we once believed in will shine again in grace. Then why we keep screaming life when this earth just a fight zone? And though it's plain to see, this world is heavenly. Be the clown. Se você começar, outros vão te acompanhar e cantar com harmonia e esperança. Create a world with no fear. Together we'll cry happy tears. See the nations turn their swords into plowshares. Deixe que esse canto lave o pranto do mundo, se fazendo irmão e dividindo o pão. Quero cumprimentar meu nobre amigo, como ele chama a todos os seus queridos, né?
é o Fernando de Oliveira, pelo programa maravilhoso, programa Convidados, que ele começou com quem não quer nada, mas querendo tudo, e chegou tudão. Parabéns, querido, toda a felicidade do mundo para você e para sua atração, viu? Beijos, dignidade, já! Meu querido Leão Lobo, abrindo o programa Convidados, que honra para mim e para o meu público. Muito obrigado pelo seu carinho, muito obrigado pelas suas palavras. Chegamos, e eu só tenho a agradecer a você, meu amigo, a você, minha amiga, pelo carinho, pelo apoio, pela audiência. Também quero agradecer aos amigos que sempre estiveram ao nosso lado, a equipe da TV Guarulhos, NET TV, Canal 3, Vivo TV, Canal 508, e agora também os amigos da Rede 41 de televisão. Que coisa boa! Muito obrigado a todos vocês! Da gente se querer, mas eu não vou me segurar se te ver sorrindo assim. Também quero agradecer aos parceiros que estiveram conosco na primeira fase do programa Convidados. Eu quero agradecer aos meus amigos lá do Feijão de Corda Caxingui, que fica na Avenida Francisco Morato, 2300, próximo ao metrô São Paulo Morumbi. Também quero agradecer ao meu amigo Vili e toda a equipe do Alambique Canabela, que fica na cidade de Salesópolis, berço do Rio Tietê. Obrigado a vocês pela confiança, por terem apostado no nosso projeto. Também não podia deixar de agradecer a vocês, meus amigos cantadores, que passaram pelo programa Convidados. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela participação e pela confiança no nosso trabalho. E esse programa especial será um programa diferente. Nós iremos mostrar amigos cantadores que participaram, que estiveram participando da primeira fase do programa Convidados, que era com a participação ao vivo, lá no Feijão de Corda Caxingui. Oh, coisa boa! Vamos matar saudade dessa época, dessa primeira fase. E para começar o programa, eu quero trazer esse meu amigo cantador, que foi um marco no projeto do programa Convidados. Ele foi o primeiro artista a participar do programa Convidados. Estou falando do meu amigo Rodrigo Marques, matando saudade. Obrigado, Rodrigo, um abraço. Marques. Embora. Da noite, quando a cidade dorme, eu ando pela casa. A lembrança e a saudade de você é isso que me arrasa. Minha boca procura teu beijo, os meus olhos derramam um desejo. É o amor que me pegou de jeito, tirando o meu sono. A vontade de sair, pra onde ir, com quem falar, que você ainda continua aqui no coração e meu olhar. É um fogo queimando na alma, é um vício que nunca se acaba. Outra noite tentando esquecer o que me faz lembrar. Chego a ter medo, oh, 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 não
Passa as horas da vontade de sair. Pra onde e com quem falar? Que você ainda continua aqui no coração meu olhar. É um fogo queimando na alma. É um vício que nunca se acaba. Outra noite tentando esquecer o que me faz lembrar. Fala, meu querido amigo Fernando, passando aqui para parabenizar você e agradecer a oportunidade, o carinho que vocês sempre tiveram conosco. Ô, meu amigo Rodrigo, muito obrigado pelas palavras. Meu amigo Kleber, que saudade de vocês. Como foi gostoso poder rever a participação inicial, a primeira participação, primeiro artista no programa Convidados. Obrigado a vocês e sucesso sempre, meu amigo Rodrigo Marques. Amigo, você não sabe da missa um terço que eu tô passando. Vou vivendo dois amores, não sei das duas qual tô amando. E eu quero mandar um abraço pra minha amiga Andréia Assis, ela que viaja pelo Brasil, ela que viaja pelo mundo, mostrando aos amigos os lugares maravilhosos pelo qual ela passa. Um abraço, minha amiga Andréia Assis. Também quero mandar um abraço para minha amiga, ela que é lá do Paraná, mas mora aqui em São Paulo. Ela tem um restaurante maravilhoso. Estou falando da minha amiga Samoura, a Saletinha. Um abraço a você, Saletinha. Um abraço a todos os seus familiares. Confusão na cama. Ai, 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 ai. Acordei no... E continuando com o programa Convidados Especial. Vamos matar a saudade mais um pouco. E eu quero trazer essa dupla maravilhosa que esteve por várias vezes no programa Convidados, principalmente na primeira fase. Estou falando de Adailton e Rangel. Ô, saudade! O trem tá feio, tá de doer. Tão me cobrando e eu não tenho nem pro mé. O trem tá feio, tá, fazer o quê? Devo, não nego, pago quando puder. O trem tá feio, tá de doer. Tão me cobrando e eu não tenho nem pro mé. O trem tá feio, tá, fazer o quê? Devo, não nego, pago quando puder. Eu já nem passo no mercado da esquina, no posto de gasolina e no boteco do seu João. A padaria que é do meu próprio cunhado não me vende mais fiado, me cortou o leite e o pão. Se ponho a cara na rua é uma loucura, todo mundo me procura e já começa a me cobrar. Eu tô vendendo almoço pra comprar a janta e confesso, não adianta, não tenho como pagar. O trem tá feio, tá de doer. Tão me cobrando e eu não tenho nem pro mé. O trem tá feio, tá, fazer o quê? Devo, não nego, pago quando puder. O trem tá feio, tá de doer. Tão me cobrando e eu não tenho nem pro mé. O trem tá feio, tá, fazer o quê? Devo, não nego, pago quando puder.
amigos. Eu devo, não nego, mas pago quando puder. E pra que as pessoas não me vejam, eu só entro na igreja quando a missa tá no fim. Faço minhas preces por ali às escondidas, mas na hora da saída sempre alguém cobra de mim. Um dia desses fui com 10 reais no bingo e a mulher do seu Domingos, assim que me viu chegar, já foi gritando: olha lá o vagabundo que deve pra Deus e o mundo, mas tem grana pra jogar. O trem tá feio, tá de doer, tão me cobrando e eu não tenho nem pro mé. O trem tá feio, tá fazer o quê? Devo, não nego, pago quando puder. O trem tá feio, tá de doer, tão me cobrando e eu não tenho nem pro mé. O trem tá feio, tá fazer o quê? Devo, não nego, pago quando puder. O trem tá feio, tá de doer, tão me cobrando e eu não tenho nem pro mé. O trem tá feio, tá fazer o quê? Devo, não nego, pago quando puder. Devo, não nego, pago quando puder. Devo, não nego, pago quando puder. Alô, meu amigo Fernando de Oliveira, aqui é o Adailton, da dupla Adailton e Rangel, passando aqui para agradecer pelo apoio, pelo carinho que você tem com a nossa dupla, né? E ao mesmo tempo, parabenizar, abraços a todos e parabéns. Olá, meu amigo Fernando de Oliveira, aqui é o Rangel, da dupla Adailton e Rangel, estou passando aqui para te parabenizar, ok? E ao mesmo tempo te agradecer pelas oportunidades que você nos deram para a nossa dupla. Um abração, fica com Deus e até breve. Ô, meus amigos, muito obrigado pelas essas palavras maravilhosas. O programa Convidados só chegou à sua centésima exibição graças a artistas, a pessoas como vocês. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelas palavras. Um abraço a vocês, um abraço ao meu amigo Valmir Pavani. E continuando com o programa Convidados, vamos continuar matando saudade da primeira fase, onde tudo começou no programa Convidados. Agora, Alan Jimmy. Eu tô pegando patricinha e também pego piriguete. De mobilete, de mobilete. A mulherada tá grudando parecendo até chiclete. Não precisa ter carrão, é só ter uma mobilete. Mobilete, sucesso em todo o Brasil. Baixa lá no site suamusica.com.br e também no Spotify. Eu tô fazendo diferente, uma moda eu vou lançar. Nessa nova onda eu quero ver você dançar. Tô fazendo diferente, uma moda eu vou lançar. Nessa nova onda eu quero ver. Já fizeram bicicleta, avião, até fusquinha. Corre, corre, cavalinho, a dança da motinha. Fizeram bicicleta, avião, até fusquinha. Corre, corre, cavalinho, a dança da motinha. Só isso não dá certo, vou mostrar como é que é. Tô bombando, sou moral, tô cheio de mulher. Só isso não dá certo, vou mostrar como é que é. Tô bombando, sou moral, e já tô cheio de mulher. Tô pegando patricinha e também pego piriguete. De mobilete, de mobilete. A mulherada tá grudando parecendo até chiclete. Não precisa ter carrão, só tem uma mobilete. Eu tô pegando patricinha e pego piriguete. De mobilete, de mobilete. A mulherada tá grudando parecendo até chiclete. Não precisa ter carrão, é só ter uma mobilete. Eu tô fazendo diferente, uma moda eu vou lançar. Nessa nova onda eu quero ver você dançar. Tô fazendo diferente, uma moda eu vou lançar. Nessa nova onda eu quero ver. Já fizeram bicicleta, avião, até fusquinha. Corre, corre, cavalinho, da dança da motinha. Fizeram bicicleta, avião, até fusquinha. Corre, corre, cavalinho, da dança da motinha. Só isso não dá certo, vou mostrar como é que é. Tô bombando, sou moral, tô cheio de mulher. Isso não dá certo, vou mostrar como é que é. Tô bombando, sou moral, e já tô cheio de mulher. Tô pegando patricinha e também pego piriguete. De mobilete,
de mobilete. A mulherada tá grudando, parecendo até chiclete. Não precisa ter carrão, só tem uma mobilete. Eu tô pegando patricinha e pego piriguete. De mobilete, de mobilete. A mulherada tá grudando, parecendo até chiclete. Não precisa ter carrão, é só ter uma mobilete. Alô, Fernando de Oliveira, Alan Dime aqui, passando para parabenizar você e sua equipe. Programa Convidados, que eu já tive a honra de participar diversas vezes. Queria agradecer pelo carinho que você e sua equipe têm por mim, pelo meu trabalho, por abrirem sempre as portas aí do Programa Convidados. E é isso aí, fica aqui, meu parabéns mais uma vez. Estamos juntos, Alan Dime Oficial, Programa Convidados. Aquele abraço. Ô, meu amigo Alan Dime, que prazer poder receber você no programa. Como era gostoso poder conversar e ouvir a sua cantoria ao vivo. E por falar em Alan Dime, quero mandar um abraço aos seus familiares que curtem, promovem e divulgam o programa Convidados. Muito obrigado a todos vocês. Não fala mal, nada a ver, eu juro que não esperava isso de você. Olha a besteira que cê tá falando. Nós vamos para um pequeno intervalo e voltamos já. A pandemia chegou e nos tirou o que há de mais valioso. Aos poucos estamos perdendo nosso movimento. Buscando forças junto aos nossos pacientes para resistir à crise. Procurando novas formas de superar desafios. Preenchendo nossos vazios com persistência e esperança. Mas não podemos fazer isso sem a sua ajuda. É a sua doação que move a ACD. Pois só chegamos longe quando você está por perto. Não importa a distância que nos separe, se a solidariedade pode nos unir. Mesmo distantes, precisamos nos mover juntos. Você que já nos ajuda, não deixe de doar. Você que ainda não doa, comece a nos ajudar. Porque sem você, não existe a ACD. Doe agora. É o programa Convidados, hoje um programa especial. E continuando com o programa Matando Saudade, relembrando a primeira fase do programa Convidados, eu quero trazer esse cantor, compositor, maravilhoso! Estou falando do meu amigo Pique Massaro. Oh, saudade grande! O tempo passar.
te esperar. Fico o tempo todo a pensar que mais uma vez vou te amar. Por quanto tempo vai durar? Nisso não quero nem pensar. Só quero mesmo é te amar. Nos teus braços quero ficar, no teu peito me encostar e nem sentir o tempo. Amigo Fernando de Oliveira, puxa vida, rapaz, que alegria, que satisfação poder estar aqui parabenizando você e a tua equipe, né? É muito trabalho, muita dedicação, eu sei da tua labuta aí, eu que já tive o prazer de participar algumas vezes, né, com você desse programa maravilhoso. Convidados, é sucesso total. Ô, meu amigo Pique Massaro, eu que agradeço a você, meu amigo, assim como agradeço a todos os artistas que participaram do programa Convidados. Muito obrigado, porque sem você, sem os artistas, nós não fazemos nada. Um abraço, meu amigo, obrigado pela amizade, obrigado pelas palavras e sucesso sempre. Lembra da nossa infância então, das nossas brincadeiras. E continuando com o programa Convidados, eu quero trazer esses meus amigos, que são grandes cantadores, mas também são grandes contadores de piada. Estou falando dessa dupla maravilhosa, Giancarlo e Rafael. Agora chora, chora, chora e vai embora. Chora, você perdeu, o culpado não fui eu. Agora chora, chora, chora e vai embora. Nossa página virou, já tô em outra, meu amor. Cê vai sentir o que eu senti, cê vai chorar o que chorei. Agora é tarde, a fila andou, encontrei um novo amor. Cê vai sentir o que eu senti, cê vai chorar o que chorei. Me doei, você me usou, te perdoei, você não deu valor. Eu que te dei meu amor, você se recusou. Não sabe o que causou, meu coração quebrou. Hoje a história mudou e a vida me ensinou que pra curar a dor é só com outro amor. Agora chora, chora, chora e vai embora. Chora, você perdeu, o culpado não fui eu. Agora chora, chora, chora e vai embora. Nossa página virou, já tô em outra, meu amor. Cê vai sentir o que eu senti, cê vai chorar o que chorei. Agora é tarde, a fila andou, encontrei um novo amor. Cê vai sentir o que eu senti, cê vai chorar o que chorei. Me doei, você me usou, te perdoei, você não deu valor. Eu que te dei meu amor, você se recusou. Não sabe o que causou, meu coração quebrou. Hoje a história mudou e a vida me ensinou que pra curar a dor é
só com outro amor. Agora chora, chora e vai embora, chora, você perdeu. Agora chora, chora, chora e vai embora, nossa página virou, já tô em outra, meu amor. Agora chora, chora, chora e vai embora, chora, você perdeu, o culpado não fui eu. Agora chora, chora, chora e vai embora, nossa página virou, já tô em outra, meu amor. Agora chora. Olá, meu amigo Fernando de Oliveira. Olha eu aqui de novo, matando a saudade desse programa maravilhoso, tá vendo lá? Olha que coisa linda. Programa Convidados com Fernando de Oliveira. E tô aqui por um motivo muito especial, que é pra te parabenizar. Você sabe que você mora no nosso coração, você e toda a sua família, né? Com certeza. Muito obrigado por tudo que você faz, por todos os artistas, por nós. E que venham milhares de programas aí, né? Então, tamo junto, Fernando. Um beijo no seu coração, que Deus te abençoe. E tamo junto. Vamos que vamos, Fernando! Um abraço! E aí, Fernando de Oliveira, Rafael, da dupla Giancarlo e Rafael, estou aqui para te parabenizar e agradecer por sua amizade com a gente, tá bom? Muitos anos de programa ainda para você e continue sendo essa pessoa que você é maravilhosa, tá bom? Um abraço do Rafael, da dupla Giancarlo e Rafael, tá ok? Abraço para você e muito sucesso, tá bom? E que venham 200, 300 programas e mil milhões, tá bom? Um abraço. Beijo no seu coração, tá, Fernandão? Um abraço, fica com Deus. Ô, meus amigos, que saudade de vocês. Que saudade de poder ouvir vocês ao vivo. Um abraço, fica com Deus. Também quero mandar um abraço pra essa mulher que manda prender, manda soltar, quando o assunto é Giancarlo e Rafael. Um abraço, minha amiga Cláudia Rocha. Saudade de vocês! Sexta-feira chegou, galera toda animada. E hoje tem estouro de pisar. E ao som de Guim Gomes, vamos para um pequeno intervalo e voltamos já. A pandemia chegou e nos tirou o que há de mais valioso. Aos poucos estamos perdendo nosso movimento. Buscando forças junto aos nossos pacientes para resistir à crise. Procurando novas formas de superar desafios. Preenchendo nossos vazios com persistência e esperança. Mas não podemos fazer isso sem a sua ajuda. É a sua doação que move a ACD. Pois só chegamos longe quando você está por perto. Não importa a distância que nos separe, se a solidariedade pode nos unir. Mesmo distantes, precisamos nos mover juntos. Você que já nos ajuda, não deixe de doar. Você que ainda não doa, comece a nos ajudar. Porque sem você, não existe a ACD. Doe agora. Esse é o programa Convidados. É um programa especial, onde estamos mostrando, relembrando a primeira fase do programa, que era gravado lá no Feijão de Corda Caxingui. E mais uma vez, um abraço aos meus amigos, Zezinho, ao Edson, também ao Carlinhos. Abraço, meus amigos, e mais uma vez, obrigado pelo seu apoio. Aí me liga e me pergunta como eu tô. Aí insiste em me chamar de amor. Cê não desiste, quer saber aonde eu tô, quer saber... E seguindo o programa Convidados, eu quero trazer essa minha amiga, que é uma cantora, compositora maravilhosa, que também esteve participando do programa Convidados em sua primeira fase. Estou falando dela, Maria Fernanda.
Que saudades. Sucesso. Fazer gostoso, ninguém quer. Fazer gostoso, ninguém quer. Depois que leva chifre, mata com pé na mulher. Fazer gostoso, ninguém quer. Gostoso, ninguém quer. Depois que leva chifre, mata com pé na mulher. Maria Fernanda, passando aqui para parabenizar meu amigo Fernando Oliveira, programa Convidados, isso mesmo, meus amores. Eu, cantora Maria Fernanda, que tenho história e faço parte desse programa maravilhoso, gostaria de parabenizar toda a família do programa Convidados, isso mesmo, meus amores, esse programa maravilhoso que sempre está de portas abertas, recebendo e me dando espaço para mostrar o meu trabalho para vocês, hein? Parabéns, meu amigo Fernando Oliveira, a toda a família do programa Convidados. Aquele forte beijo da cantora Maria Fernanda. Ô, minha amiga Maria Fernanda, grande cantora, grande compositora. Obrigado pelas palavras. Obrigado por você estar sempre participando dos meus projetos, participando do programa Convidados. E por falar em Maria Fernanda está passando uma temporada lá no Maranhão. Ela está lá na cidade Santa Luzia do Paroá, onde tem seus familiares. Ela que está planejando a sua turnê lá pelo Nordeste. E eu quero aproveitar a estadia da Maria Fernanda lá na cidade de Santa Luzia do Paroá e mandar um abraço para esse meu amigo que acompanha o programa Convidados há muito tempo. Estou falando do senhor Zeca Flora. Um abraço ao senhor e a todos os seus familiares. Também quero mandar um abraço para Silene Flora. Abraço a você. Também mandar um abraço para o Antônio, vereador. E a todos os familiares, amigos de Maria Fernanda, lá na cidade de Santa Luzia do Paroá, Maranhão, que acompanham o programa Convidados. Muito obrigado a vocês e um abraço especial a esse meu amigo empresário e pai de Maria Fernanda, o Regildo Eduardo. Saudade de vocês, meus amigos! O vizinho escutou e falou pra vizinha, a vizinha aumentou e falou pro porteiro. E continuando com o programa Convidado Especial, eu quero trazer esse meu amigo, cantor, compositor, apresentador do programa. Bora, meu filho! Estou falando de Carlos Pitti. Ô, saudade, meu amigo!
frio que é sofrência. Comigo, Carlos Pitti. É, tá de cabelo solto e usando o vestido que eu mais gostava, me causando agora um sintoma que antes não me incomodava. Veja só como é, o tempo fez bem pra você e ao contrário pra mim. Pois é, se eu pudesse agora no estalar de dedos voltar pro passado, e pra ser diferente eu seria outro homem, estaria ao seu lado. Que idiota que eu fui, seu sorriso estampado no meu coração tá fazendo um estrago. Se eu não tivesse bebido o que eu bebi, se eu não tivesse falado tudo que eu falei, a gente estaria junto, fazendo inveja pro mundo. Se eu não tivesse bebido o que eu bebi, se eu não tivesse falado tudo que eu falei, não estaria te olhando do outro lado da rua, te vendo feliz e o meu coração chorando. Ô, paixão. Se agora no estalar de dedos voltar pro passado, e pra ser diferente eu seria outro homem, estaria ao seu lado. Que idiota que eu fui, seu sorriso estampado no meu coração tá fazendo um estrago. Se eu não tivesse bebido o que eu bebi, se eu não tivesse falado tudo que eu falei, a gente estaria junto, fazendo bebido que eu bebi. Se eu não tivesse falado tudo que eu falei, não estaria te olhando do outro lado da rua, te vendo feliz e o meu coração chorando. Alô, meu parceiro Fernando Oliveira, aqui é Carlos Pitti. Tô aqui para mandar um grande abraço, parabenizar pelo sucesso, pela trajetória, pelo espaço dedicado a tantos artistas da música, como também você dedica sempre com carinho a minha participação aí no seu programa. Que Deus te abençoe, meu amigo. Felicidades, muito sucesso, tamo junto. Um abraço do Carlos Pitti. Obrigado, meu amigo Carlos Pitti, pelas palavras. Que coisa bonita, que palavras lindas. Muito obrigado. Fiquei emocionado, meu amigo. E é com a ajuda de amigos como você, que apesar de ser uma celebridade, está sempre aberto, está sempre à disposição das pessoas e amigos como eu, a brilhantar o nosso trabalho, com a sua arte, com o seu talento de cantor e compositor. Eu que agradeço a você, meu amigo, pela amizade e por ter participado do programa Convidados. Muito obrigado. Gosta de brincar, ainda não cresceu. O problema é que o brinquedo favorito ainda sou eu. E vamos continuar matando a saudade da primeira fase do programa Convidados, que era gravado lá no Feijão de Corda Caxingui. E eu quero trazer agora esses meus amigos cantadores que foram a revelação na festa de peão lá de Barretos em 2019. Estou falando desses meus amigos Marins e Eduardo. Oh, saudade! Abençoa o rodeio, fique em nosso meio, dai-nos proteção.
galera, aqui é o Marins da dupla Marins e Eduardo. Quero agradecer ao nosso amigo Fernando Oliveira da TV Destaque e parabenizar, desejando aí boa sorte. É isso aí, amigo. Abraço. Olá, meu povo. Aqui é o Eduardo da dupla Marins e Eduardo. Queria deixar aqui um forte abraço para o nosso amigo Fernando Oliveira, grande apresentador da TV Destaque. Meu amigo, parabéns. Sucesso, fica com Deus e um beijo no coração de todos. Ô, meus amigos, Marins Eduardo, obrigado pelas palavras e sucesso a vocês também. E mais uma vez, obrigado por estarem sempre que possível participando do programa Convidados. Obrigado também pela amizade que nós temos. E eu quero aproveitar para mandar um abraço para essa mulher que manda prender, manda soltar quando o assunto é Marins e Eduardo. Um abraço, minha amiga Sueli. Um abraço a você, um abraço aos seus familiares. E também quero mandar um abraço ao nosso público que curte Marins Eduardo e também o programa Convidados aí na cidade de Guarulhos. Um abraço a vocês e obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Olha um boato aqui de onde eu moro, que as mágoas que eu choro são uma ponteada. Que no capim mascado do meu boi. Estamos chegando ao final de mais um programa Convidados. Hoje um programa especial e eu só tenho a agradecer, principalmente a você, meu amigo, a você, minha amiga, que tem dado o seu apoio, que tem nos ajudado, promovendo e divulgando o programa Convidados com seus amigos, com seus familiares, em suas redes sociais. O nosso muito obrigado. Também quero agradecer a toda a equipe da Destaque Brasil TV, também da TV Guarulhos, NET TV, Canal 3, Vivo TV, Canal 508 e agora também da Rede 41 de televisão. Muito obrigado a todos vocês. Chegar lá em casa pra uma visitinha, que no verso, no reverso, da vida inteirinha. Ai de encontrar-me num cateretê, ai de encontrar-me num cateretê. E eu não posso deixar de agradecer a você, meu amigo, a você, minha amiga, artistas que também participaram do programa Convidados, principalmente na primeira fase, e que infelizmente, devido ao tempo do programa, não pudemos exibir, não pudemos mostrar a sua participação. Mas esses amigos, os cantadores e cantadoras que hoje estiveram no programa, estão representando todos os amigos, cantores e cantoras que passaram pelo programa Convidados. Eu só tenho a agradecer a todos vocês pelo carinho, por confiarem no nosso trabalho. Muito obrigado. Ai de encontrar-me num cateretê. E você, meu amigo, que quer participar do programa Convidados, é fácil. É só enviar o seu trabalho, o seu release para a produção musical do programa Convidados, aos cuidados de Ana Paula. E vai ser um prazer poder conhecer a sua obra, a sua arte. O mundo resmungando, passar aberrando essa vida marvada. Compadre meu que envelheceu, canta. Meu amigo Fernando de Oliveira, quem tá falando aqui é o cantor Julian Sertanejo. Tô passando aqui para te dar os parabéns, tá bom? Grande sucesso para você, obrigado por ter me dado a chance de fazer parte desse seu projeto, tá bom? Que Deus te abençoe com muitos e muitos e muitos programas, muita saúde e muito sucesso. Um abraço para você, Fernando! E mais uma vez, obrigado a todos vocês pelo carinho, pela consideração a mim, a toda a equipe e ao programa Convidados. E eu aguardo você no nosso próximo programa. Até lá! Você me disse adeus e eu fiquei aqui
chorando tanto. Você se foi e ao partir falou: já não mais te amo. Eu não soube o que fazer com a solidão. E não imaginas o mal que fez ao meu coração. Chorei de dor, sofri por amor. E hoje eu sei que com você aprendi e por mim renasci. E hoje vivo tão feliz. Mas o tempo passou e o verdadeiro amor chegou na minha vida. Logo me encontrei e com ela curei minhas feridas. E hoje sem você não há mais solidão. Tudo é tão bonito, pois encontrei outra paixão. Chorei de dor, sofri por amor. E hoje eu sei que com você aprendi e por mim renasci. E hoje vivo tão feliz. Chorei de dor, sofri por amor. E hoje eu sei que com você aprendi e por mim renasci. E hoje vivo tão feliz.